essas coincidências. E quanto espera para revelar o dia? Por favor. Vocês vão pegar o avião pra ir pra onde? Cara, meio que vocês vão pegar o avião pra onde? Não.
também. Vamos, Willy, mostre sua força. E ele foge. Só que o maior cagão. Um crescimento com a Nelly, com o Will.